Melhor do que da fora, com certeza. Aí, tem alguma ideia do que tá acontecendo aqui? Não fazer esse sentido. Ai, ah, mãe, meu lado, tá... sempre proteção mais. Onde? Olá! O de casa! Talvez um milhão. Luísa! Ai, professora, vem Helena! Para. Com uma gritaria, vai atrair os monstros! É Quem é? é pra meu. trás. Não. Você tira o cheiro do sangue, é muito perigoso. Não é problema, Não é problema meu.